trabalho, ele tem a horta, né? Uma das coisas do projeto é a horta que foi feita aqui na escola, né? E também o trabalho com os alunos, né? E é muito importante porque os alunos vão tomando consciência de uma alimentação saudável, da importância da alimentação saudável para a vida, né? Então é uma coisa que eles vão levar para o futuro deles. Mas também tiveram sua colaboração, no sentido de nos ajudar, né? Porque quem bem sabe são eles, que as frutas e verduras são ótimas para crescermos saudáveis, tanto crianças quanto adultos. Então, foi uma parceria muito boa. Nós tivemos, né? E estamos tendo também. Música.